Proteção divina urgente contra inimigos ocultos, traições, inveja, bruxaria e ataques espirituais. Antes de começar, respire fundo. Silencie tudo ao seu redor. Este não é apenas um vídeo. Esta é uma oração profunda, direcionada a mulheres que enfrentam batalhas invisíveis, perseguições silenciosas e ataques espirituais que muitas vezes não conseguem explicar. Se você sente que algo tenta bloquear sua paz, se já sofreu traições que marcaram sua história, se percebe inveja, maldade ou interferências espirituais ao seu redor, permaneça aqui até o final. Hoje, esta oração poderosa a São Bento será elevada como um escudo espiritual, pedindo a Deus proteção total contra inimigos ocultos, contra bruxaria, feitiços, intenções negativas e toda ação que não vem da luz divina. Não saia deste vídeo. Reze com atenção. Permita que cada palavra alcance sua vida. Que São Bento interceda. Que Deus proteja. Que nenhum mal prevaleça. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, servo fiel do Altíssimo, monge vigilante que caminhou sob a luz da obediência e da vigilância do coração, nesta hora minha voz se levanta com respeito e confiança, consciente de que sou uma mulher diante de Deus, com história, sensibilidade, responsabilidades e também batalhas que não são vistas pelos olhos humanos. Aproximo-me espiritualmente de sua presença, não por mérito próprio, mas pela confiança no amparo que Deus permite por meio de seus santos, e coloco diante do Senhor a realidade que me cerca, marcada por olhares carregados de inveja e por intenções ocultas que tentam atingir minha vida, meus caminhos e tudo aquilo que sustento com dedicação diária. São Bento, cuja vida foi sinal de vigilância constante, peço que esteja ao meu lado como sentinela silenciosa, para que nenhuma palavra mal intencionada encontre espaço, para que nenhum pensamento escuro lançado contra mim encontre passagem, para que nenhum desejo contrário à vontade divina tenha autorização para tocar aquilo que Deus permite em minha vida. Que a proteção do céu se manifeste de maneira clara e contínua, criando um limite invisível, porém firme, entre mim e toda a inveja que meu pior inimigo tenta lançar, seja por meio de palavras, ações, pensamentos ou silêncios carregados de intenção. Que o sinal da Santa Cruz, tão presente em sua história, esteja continuamente entre mim e todo o mal oculto, não como símbolo vazio, mas como presença viva do amor de Deus que afasta toda sombra e confusão. Que nenhuma intriga encontre repouso, que nenhuma trama avance, que nenhuma intenção desleal encontre campo para agir. Que tudo aquilo que nasce da inveja perca direção, sentido e efeito, sendo neutralizado antes mesmo de se aproximar da minha vida. São Bento, amigo de Deus, interceda para que minha mente permaneça serena, sem inquietação provocada por ataques invisíveis, para que meu coração permaneça firme, sem espaço para medo, angústia ou desânimo. Que eu siga meus dias com lucidez, discernimento e paz interior, sem ser afetada por aquilo que não vem de Deus. Que minhas decisões sejam guiadas pela sabedoria que vem do alto e que minhas palavras sejam medidas, evitando conflitos e mantendo a harmonia necessária para viver bem. Peço que o Senhor, por sua intercessão, estabeleça ao meu redor uma proteção constante, que atue enquanto durmo, enquanto acordo, enquanto trabalho, enquanto silencio e enquanto falo. Que essa proteção não dependa do meu estado de ânimo, mas da fidelidade divina que jamais falha. Que toda inveja lançada contra mim retorne ao vazio, sem atingir meus projetos, minha casa, meus relacionamentos, minha dignidade e tudo aquilo que Deus permite que eu administre. São Bento, que enfrentou tentações, perseguições e armadilhas sem perder a fidelidade, acompanhe-me para que eu não seja atingida por cansaço espiritual, nem por confusão interior. Que eu saiba reconhecer o bem e permanecer nele,
sem me deixar conduzir por provocações ou por sentimentos que não edificam. Que a serenidade seja a presença constante em meu interior, mesmo quando o ambiente ao redor tenta se tornar pesado. Que Deus, em sua justiça perfeita, cuide de cada detalhe da minha vida, colocando ordem onde houver desorganização, clareza onde houver dúvida e proteção onde houver risco. Que nenhuma inveja consiga alterar meus caminhos, atrasar aquilo que é permitido pelo céu ou causar prejuízo material, emocional ou espiritual. Que tudo aquilo que tento realizar com honestidade e dedicação permaneça preservado sob o olhar atento do Senhor. São Bento, que o silêncio do mosteiro e a disciplina da fé inspirem meus dias, ajudando-me a manter equilíbrio, prudência e constância. Que eu não me torne refém de sentimentos negativos vindos de fora, nem permita que pensamentos alheios determinem meu valor ou minha direção. Que minha vida siga alinhada com o bem, com a verdade e com a retidão, sempre amparada pela proteção divina. Peço também que toda inveja que se levanta contra mim seja desautorizada pelo próprio Deus, perdendo impacto e intenção, como se jamais tivesse sido lançada. Que nenhuma palavra dita contra mim tenha efeito, que nenhum desejo oculto encontre resposta, que nenhuma tentativa de desequilíbrio alcance êxito. Que o Senhor seja meu escudo constante, minha segurança invisível e meu abrigo permanente. São Bento, permaneça junto a mim como intercessor fiel, para que eu atravesse meus dias com tranquilidade, confiança e clareza interior. Que a paz divina governe meus passos, que a luz do céu acompanhe minhas escolhas e que a proteção do Altíssimo esteja sempre ativa em minha vida, hoje e sempre, sob o olhar amoroso de Deus que tudo vê, tudo sabe e tudo guarda. São Bento, homem de silêncio atento e fidelidade constante, aproximo-me espiritualmente com respeito e confiança, sabendo que sou uma mulher diante de Deus, marcada por experiências profundas, por vínculos criados com sinceridade e também por feridas causadas por traições que não nasceram de minhas atitudes. Nesta oração, minha voz se une à esperança de quem acredita que nada permanece oculto diante do Senhor e que toda verdade encontra seu tempo certo. Coloco diante de Deus, por sua intercessão, tudo aquilo que foi quebrado por atos desleais praticados pelo meu pior inimigo, atitudes pensadas com intenção de confundir, desestabilizar e causar dor. São Bento, cuja vida foi construída sobre vigilância interior e fidelidade ao bem, esteja comigo neste momento em que recordações difíceis ainda tentam ocupar espaço em meus pensamentos. Que Deus, que conhece cada detalhe da minha história, seja presença constante na reconstrução interior que acontece dia após dia, mesmo quando o silêncio pesa e as palavras faltam. Que nenhuma traição tenha poder para definir quem sou, nem para determinar meu futuro, nem para pagar tudo o que construí com honestidade e dedicação. Peço que o Senhor, atento às injustiças sofridas, atue com sabedoria divina sobre cada consequência deixada por essas traições. Que as mentiras que foram espalhadas percam credibilidade, que as ações feitas às escondidas não encontrem continuidade e que toda tentativa de me desestabilizar perca efeito. Que Deus estabeleça limites claros, visíveis apenas aos olhos espirituais, impedindo que novas investidas alcancem minha vida, minha casa, meus relacionamentos e minhas decisões. São Bento, interceda para que minha mente não fique prisioneira de lembranças que causam tristeza ou indignação. Que meus pensamentos sejam organizados pela luz divina, afastando confusão, ansiedade e insegurança. Que eu consiga seguir com serenidade, sem carregar o peso do que não escolhi viver, mas que precisei enfrentar. Que cada dia seja marcado por clareza interior e por um senso de justiça que não nasce da vingança, mas da confiança em Deus. Que o Senhor cuide do meu coração com delicadeza, permitindo que ele volte a confiar de maneira equilibrada, sem ingenuidade, mas também sem fechamento excessivo.
Que eu saiba reconhecer pessoas verdadeiras, situações seguras e caminhos que conduzem ao bem. Que a experiência da traição não gere amargura, nem dureza, nem frieza interior, mas sabedoria prática para lidar com a realidade. São Bento, que conheceu provações e incompreensões, acompanhe-me para que eu não me sinta sozinha neste processo. Que a presença divina seja constante nos momentos de silêncio, nas decisões importantes e também nos instantes simples do dia a dia. Que Deus restaure aquilo que foi abalado, reorganize aquilo que foi bagunçado e traga estabilidade emocional e espiritual para a minha vida. Que toda palavra dita contra mim de maneira falsa perca validade. Que toda intenção mal direcionada não encontre continuidade. Que todo plano feito com deslealdade se torne estéril, sem alcançar o objetivo desejado. Que Deus, em sua justiça perfeita, coloque cada situação em seu devido lugar, sem excessos, sem omissões, sem distorções. São Bento, interceda para que eu atravesse esse tempo com dignidade, lucidez e serenidade. Que eu não seja conduzida por impulsos negativos, nem por reações que não correspondem aos valores que carrego. Que minhas atitudes reflitam o equilíbrio, mesmo diante de memórias difíceis. Que eu consiga olhar para frente com confiança, sabendo que Deus não abandona quem procura viver no bem. Que o Senhor cuide também do meu descanso, dos meus pensamentos noturnos e do meu despertar. Que minha vida siga protegida, organizada e amparada pelo olhar atento de Deus. Que eu reconheça, dia após dia, sinais de cuidado divino, mesmo nas pequenas coisas. Que minha história continue sendo escrita com verdade, justiça e paz interior. São Bento, permaneça como intercessor fiel diante de Deus, para que eu supere plenamente todas as traições que marcaram meu passado e siga adiante sem correntes invisíveis. Que a proteção divina esteja ativa em todos os ambientes onde eu estiver. Fiel servidor de Deus, guardião do silêncio atento e da vigilância interior, aproximo-me espiritualmente neste momento com humildade e confiança, consciente de que sou uma mulher diante do Senhor, vivendo realidades que nem sempre são vistas, enfrentando conflitos que ultrapassam o que os olhos humanos alcançam. Diante de Deus, por sua intercessão, coloco a batalha espiritual que se trava ao meu redor, marcada por ataques sutis, intenções ocultas e ações direcionadas pelo meu pior inimigo, que tenta atingir minha paz, minha estabilidade e minha clareza interior. São Bento, cuja vida foi marcada pela fidelidade absoluta ao bem e pela rejeição constante de toda armadilha espiritual, acompanhe-me para que eu permaneça firme no caminho que Deus permite. Que nenhuma investida invisível tenha acesso à minha mente, às minhas emoções ou às decisões que tomo diariamente. Que toda tentativa de confusão perca direção antes mesmo de se aproximar. Que o mal, em qualquer expressão, não encontre abertura em minha vida, nem durante o dia, nem durante a noite. Peço que Deus, atento a cada detalhe da minha existência, estabeleça uma guarda constante ao meu redor, protegendo meus pensamentos, minhas palavras, minhas escolhas e meus silêncios. Que tudo aquilo que é lançado contra mim com intenção negativa seja neutralizado pela justiça divina, sem produzir efeito, sem gerar consequências, sem deixar marcas. Que a luz do Senhor atue de maneira contínua, iluminando caminhos e impedindo tropeços causados por influências contrárias. São Bento, interceda para que minha mente permaneça clara e organizada, livre de confusão, inquietação e medo. Que eu reconheça aquilo que vem de Deus e me mantenha distante de tudo que tenta desviar meus passos. Que eu não seja conduzida por impulsos que não refletem a sabedoria divina, nem por reações que não edificam minha vida. Que minhas decisões sejam tomadas com serenidade e discernimento, mesmo quando o ambiente espiritual se mostra pesado.
Que o Senhor seja minha proteção constante em todos os ambientes onde eu estiver. Que minha casa seja preservada, que meus relacionamentos sejam guardados, que meu trabalho e minhas responsabilidades estejam sob o cuidado divino. Que nenhuma palavra lançada contra mim no mundo espiritual tenha autoridade. Que nenhum pensamento direcionado com intenção negativa encontre caminho. Que toda tentativa de desequilíbrio seja interrompida pela presença ativa de Deus. São Bento, cuja história carrega o sinal da cruz como defesa viva, acompanhe-me para que eu permaneça sob essa proteção invisível, porém real. Que o sinal do amor de Cristo esteja entre mim e todo o mal, impedindo qualquer aproximação indesejada. Que minha vida espiritual seja fortalecida pela confiança em Deus, não pelo medo do inimigo. Que eu siga consciente de que o Senhor vê tudo, sabe tudo e cuida de tudo. Peço que Deus preserve meu interior de cansaço espiritual, de desânimo e de pensamentos que tentam enfraquecer minha fé. Que eu não me sinta sozinha em nenhum momento desta batalha invisível. Que a presença divina seja constante, silenciosa e eficaz, sustentando cada passo, cada escolha e cada atitude. Que eu saiba permanecer em paz mesmo quando não compreendo tudo o que acontece ao meu redor. São Bento, interceda para que eu não absorva cargas espirituais que não me pertencem. Que eu não carregue pesos lançados por inveja, rivalidade ou desejo de prejudicar. Que tudo aquilo que tenta se aproximar sem permissão divina seja impedido de avançar. Que minha vida siga protegida por limites espirituais claros, estabelecidos pelo próprio Deus. Que o Senhor também cuide do meu descanso, dos meus pensamentos noturnos e do meu despertar. Que o sono seja tranquilo, sem perturbações, sem inquietações, sem ataques invisíveis. Que cada novo dia comece sob a guarda divina, com clareza, serenidade e equilíbrio interior. Que eu reconheça os sinais do cuidado de Deus mesmo nas situações simples do cotidiano. São Bento, permaneça como intercessor fiel diante do Altíssimo, para que esta batalha espiritual não me desgaste, não me confunda e não me desvie do bem. Que eu atravesse este tempo com dignidade, lucidez e confiança. Que o mal não tenha a última palavra. Que Deus reine soberano em minha vida, hoje e sempre, protegendo-me de todo ataque do meu pior inimigo e mantendo-me sob sua guarda constante. Servo fiel do Deus Altíssimo, monge vigilante que caminhou sob a luz da verdade e da fidelidade, aproximo-me espiritualmente neste momento com respeito profundo, consciente de que sou uma mulher diante do Senhor, com história, sensibilidade e responsabilidades que somente Deus conhece por inteiro. Nesta oração, coloco diante do céu uma realidade delicada e invisível aos olhos humanos, marcada por tentativas de interferência espiritual, por práticas obscuras encomendadas contra mim por meu pior inimigo, com a intenção de causar perturbação, confusão e prejuízo à minha vida. Diante de Deus, por sua intercessão, apresento tudo aquilo que foi direcionado contra mim de maneira oculta, consciente ou inconsciente, pedindo que nada disso tenha poder, continuidade ou efeito. São Bento, cuja vida foi marcada pela rejeição absoluta de todo o mal disfarçado e de toda mentira espiritual, esteja ao meu lado como intercessor fiel, para que o Senhor atue com autoridade divina sobre qualquer tipo de bruxaria, feitiço ou magia obscura que tenha sido preparada, enviada ou desejada contra mim. Que toda ação espiritual contrária à vontade de Deus seja desativada na origem, sem produzir consequências, sem gerar desequilíbrio, sem alcançar meu corpo, minha mente, minhas emoções, minha casa ou meus caminhos. Que tudo aquilo que não vem do Senhor seja impedido de agir e perca qualquer influência sobre minha vida. Peço que Deus, em sua soberania absoluta, estabeleça uma proteção contínua ao meu redor, criando um limite espiritual claro, firme e intransponível, onde nenhuma prática obscura encontre passagem.
Que toda intenção lançada contra mim por meio de rituais, palavras ocultas, objetos ou pensamentos direcionados seja anulada pelo poder divino, retornando ao nada, sem destino, sem efeito e sem continuidade. Que nenhuma dessas ações encontre sustentação espiritual, nem agora, nem no futuro. São Bento, interceda para que minha vida permaneça sob a luz de Deus, livre de interferências invisíveis que tentam agir à margem da verdade. Que minha mente permaneça clara, sem confusão induzida por influências espirituais negativas. Que meu coração permaneça sereno, sem inquietações que não têm origem divina. Que meu corpo permaneça preservado, sem impactos espirituais que tentem se manifestar por meio de cansaço excessivo, desânimo ou instabilidade. Que o Senhor, conhecedor de todas as intenções ocultas, haja com justiça perfeita sobre cada tentativa de me atingir por meios espirituais ilícitos. Que toda magia obscura preparada contra mim seja desautorizada pela autoridade divina, tornando-se sem valor, sem sustentação e sem efeito. Que qualquer vínculo espiritual criado sem o consentimento de Deus seja desfeito pelo próprio Senhor, sem deixar marcas, sem gerar consequências e sem abrir brechas futuras. São Bento, cuja história é sinal de vigilância constante, acompanhe-me para que eu permaneça atenta espiritualmente, sem medo, mas com confiança plena na proteção divina. Que eu não viva sob suspeitas, nem sob inquietações desnecessárias, mas sob a certeza de que Deus governa todas as coisas. Que eu saiba descansar espiritualmente, mesmo sabendo que batalhas invisíveis existem, confiando que nenhuma delas é maior do que a autoridade do Altíssimo. Que Deus preserve minha casa como lugar de paz, impedindo qualquer influência espiritual negativa de se estabelecer. Que o ambiente onde vivo seja mantido sob a luz divina, livre de cargas ocultas, interferências espirituais indevidas ou presenças que não vêm do Senhor. Que meus relacionamentos sejam guardados, que minhas decisões sejam protegidas e que meus caminhos permaneçam alinhados com a verdade. São Bento, interceda para que toda palavra dita contra mim em rituais, invocações ou práticas obscuras perca completamente o sentido. Que todo símbolo usado com intenção negativa se torne vazio. Que todo pensamento direcionado contra mim com desejo de prejuízo não encontre resposta espiritual. Que tudo aquilo que foi feito às escondidas seja neutralizado pela ação silenciosa e eficaz de Deus. Peço também que o Senhor cuide do meu descanso, impedindo perturbações noturnas, sonhos inquietos ou sensações estranhas que tentem gerar medo ou confusão. Que minhas noites sejam tranquilas e que meus dias comecem sob a guarda divina. Que eu caminhe com segurança, mesmo sem ver tudo o que acontece no plano espiritual, confiando que Deus está sempre à frente. São Bento, permaneça como intercessor constante diante de Deus, para que eu fique protegida contra todo o mal espiritual, visível ou invisível, conhecido ou oculto. Que nenhuma bruxaria, feitiço ou magia obscura tenha poder sobre mim. Que minha vida siga sob a autoridade do Senhor, preservada, guardada e acompanhada pela luz divina hoje e sempre. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.